É, meu povo, bora pra mais um videozão. Tomando um cafezinho aqui. Com a briguenta. Ele pega eu na hora comendo, mastigando. Galera, olha o cafezinho dela. Uma tostada de tomate. Um leitinho com café. Um leitinho com café, ó o meu. Ó o meu como é diferenciado. Pãozão. Carne, queijo, tomate pra dar uma balanceada. Um suquinho de laranja, né? É de acordo com a barriga, né, meu amor? Claro, de acordo com o peso, né? Galera, é isso aí. Hoje vamos dar uma arrumadinha na nossa terracinha lá em casa. Vamos gravar tudo pra vocês. Acompanhem aí o vídeo até o final. Chegando o verão, né? Então a gente vai dar um jeitinho lá. A gente tá aqui nesse shopping de novo. Agora vocês vão ver a gente sempre nesse shopping aqui. E o Ricardo quer dar uma ajeitadinha lá, porque é o único lugar que a gente tem pra ficar, né, meu amor? O lazer nosso é ali quando tá quente, né? É, começou o calor, né? Já tá calor, então vamos dar uma arrumadinha lá. Vamos comprar uns negocinhos e vamos filmar aqui pra vocês. Bora deixar o like. Mostrando tudo o preço. E a gente quer que vocês interajam também aí com a gente, né, amor? A gente quer saber a opinião deles. Vocês estão gostando desses vídeos? O que eles acham dos preços, pra gente poder fazer mais vídeos assim, porque se ninguém curte, ninguém comenta, aí a gente fica meio desanimado de gravar vídeo, né? É isso aí. Então tem que se interagir. E uma coisa, tá rolando promoção lá no Instagram da agência da Voar Mais com Família. Se você tem intenção de vir pra morar na Espanha ou em Portugal ou em qualquer lugar do mundo. Pra passeio também, né? Pra passeio também. Você chama a gente, entra lá no link da Bio, da Voar Mais com Família. Primeiro link na descrição, aqui no YouTube. Aí você chama, eu vou estar te atendendo, ou o Ricardo, e a gente vai estar fazendo sua cotação, tá bom? Aí, galera, tô namorando um tapetinho desse aqui pra pôr lá na terracinha faz tempo, ó. 79, 2 por 5, 10 metros quadrados. Vou levar ele pra nós pôr lá na terracinha. É, galera, chegamos aqui em casa. Tá um sol hoje gostoso, hein? Vou mostrar pra vocês a terracinha. Nossa, como é que tá hoje? Toda bagunçada. Vou dar uma geral nela pra ficar mais... pra ficar melhor, né? Ó, primeiro que eu vou mostrar aqui pra vocês o céu, galera. Ó, o céuzão. Solzão, que top. Tem uma nuvem hoje no céu, hein? Tá tudo azulzinho. Show de bola, ó. Ei, lasqueira. Galera, esse é o espaço que a gente tem aqui. Nossa sala, né? Já sai aqui, tem esse espacinho aqui de... acho que daqui dá 2 metros, aqui deve dar uns 3. Aqui tem uma churrasqueira a gás que eu comprei semana passada. Já testamos ela. Tem a nossa rede aqui que a gente pendura aqui, né? Daqui pra cá. E tal. Aqui tá a caixa. A caixa da churrasqueira que eu comprei. Vou lá jogar ela fora. Tem uns brinquedos da Natália aqui e tal. Uns brinquedinhos dela que fica tudo jogado aqui. Então eu quero colocar aquele tapetinho aqui. Eu queria trocar esse daqui também, galera, mas aqui não vai dar, não. O dinheiro tá curto, então eu não vou trocar. Porque esse aqui tá tudo feio, né? Ó, tá vendo? Já tinha aqui quando a gente mudou. Tem um varalzinho aqui com a Mônica que põe as roupas, que eu fiz pra ela e tal. E é isso, galera. Eu vou pintar essas paredes aqui, ó. Que tá toda feia, tá vendo aqui, ó? E eu tenho que fazer uma cor mais ou menos igual a essa, pra não ficar assim tão distinto. Porque essa aqui é a cor da fachada, é a cor que tem em todo lugar, então não pode mudar a cor. É isso aí então, galera. Vocês vão acompanhando aí depois. Vou colocar o tapetinho aqui e pintar aqui pra dar uma mudada. Alexa, para! É, galera, aí, ó. Ontem não deu pra mostrar pra vocês, mas hoje já tá aqui a graminha que a gente colocou. Eu, Maurição, né, Maurição? Também. Coloquei um guarda-sol que eu tinha aqui já da praia, galera, ó. Ficou top. Aí, a Natália tá aí esperando a carninha. É? Daqui a pouco já vai rolar um churrasquinho, galera, ó. A carninha já tá aqui no jeito. Franguinho. E a churrasqueirinha a gás que eu comprei, ó. Churrasqueirinha que nós já testou ela. Boa, hein? Ontem nós já fizemos uma carninha nela, vamos fazer hoje de novo. Isso aí, meu povo, a graminha ficou top, eu gostei. Comecei aquele piso encardido que tava aqui. A Natália brincar aqui também fica, mais, fica bem melhor. Maurição, isso aí. Olha o sol como é que tá, galera, ó. Solzão tá, brilha com força, hein. Vem, verão.
Isso porque a gente tá na primavera ainda. Daqui a pouco chega o verão, pra não ir pra praia. Enquanto não vai pra praia, a gente faz aqui, ó. Dois guarda-sol pra proteger do sol, churrasqueirinha. Mostra os graus aqui, ó. É isso aí. Churrasqueirinha marca a temperatura. Agora, galera, tem que comprar umas cadeiras, porque essas cadeiras aqui, ó, ficou aqui na chuva e no sol, né? Elas não aguentam, ressecou tudo, ó. Tá arrebentando tudo. Mas é isso aí. Mais pra frente, nós compramos umas cadeirinhas. Ficou bom, hein, galera? O que vocês acharam? Põe aí nos comentários. Ficou boa a graminha? Quem viu antes, agora tá vendo aqui o depois. Mudou bastante, hein? Só a graminha que a gente pôs aqui já mudou. Isso aqui é provisório, né, galera? Coloquei aqui só por causa do sol. Tá até solto, tá só no varalzinho ali, ó. Pintei também as paredes aqui, ó. Ficou top. Uma mão de pinturinha só. Pintamos também essa daqui, ó. É isso aí, galera. Daqui a pouco eu mostro pra vocês aqui a churrasqueira, como é que vai ficar. Com a carninha aqui, hein? A churrasqueira aqui, ela tem dois acendedores. Duas bocas, né? Como se fosse um fogão, é a gás. Top. Paguei 130 euros nessa churrasqueira. Mas foi boa. Foi uma boa compra. Uma boa compra. Qualquer dia nós vamos fazer uma costela nela. Colocar uma costelinha aqui, 9 horas da manhã, 2 horas tá pronta. Costelinha fica bem molinha, né, Natália? Fala, minha princesa. Sim. Sim, beleza? Galera, vou colocar o frango aqui já pra ir assando. Essa churrasqueira aqui, ela acende aqui automático. Acendeu? Acendeu. Ó. Não sai fogo, não. Ah, sai embaixo. Não, dá não. É que nós temos que fazer. Aí, ó. Já acendeu. O bicho é rápido, hein? O que carne tem, Carlinhos? Aqui tem o frango, né? E aqui tem o entrecor. O que é entrecor? Essa carne. Eu não sei que carne que é entrecor. Não. Não sei que parte que é do bolo. Não é picanha, não? Não. É o mesmo preço da picanha, só que a gente tá preferindo comprar ela agora do que... Comprou churrasco, hein? Picanha. Já enjoamos da picanha. Mano, falou pra colocar o frango, e o frango demora. Comprou churrasco, pai? Não, só compramos pra ela. Olha a Natália, olha a Natália. É suco. Mami, e bolo. Mami. Nossa, que bebeu todo no suco. Vou colocar um pouco aqui pra mim, assando. Aí, casa de playboy, ó. É isso aí, ó. Esse... Se tiver fazer muita fumaça, você abafa aqui e pronto. O negócio aqui, né? O negócio aqui funciona, pai? Acho que não. E daqui funciona? Funciona, daqui a pouco já sobe a temperatura. Já subiu, já tá 10 graus. Gasta muito 10 gás? 10 graus não, 50, como vai subindo rápido? Daqui a pouco já dá 100 graus. Ontem, você tá ligado? Já tava 50 graus. Só sol. Ainda de metal? É de ferro? Ah, já tá chegando 100 graus. Sim. O que você achou da sua nova área, Carlima? Gostei, hein? Ficou top. Memória. Uhum. Ficou boa, hein? Ó. Tá de boa agora. O jeito que tava, melhorou 100%. O chão tava muito feio, o piso tá muito encardido aqui dessa casa. Agora também se a Natália cair, não machuca tanto. Gostei. Então, galerinha, já vai deixar o like, se inscreve no canal, ativa o sininho pra todas as notificações. Se inscreve lá no Instagram. Lá no Instagram. Instagram é La Família Espanha. Instagram é La Família Espanha. Galera, é assim, como aqui é apartamento, né, não pode fazer churrasco com carvão. Então nós compramos churrasqueira a gás, mas ela... Outro dia nós testou ela aqui, não fez muita fumaça não, hoje tá fazendo fumaça. Vamos ver se os vizinhos vão embaçar, né? A gás assim, não sei se pode. Eu sei que a carvão não pode, mas a gás, não sei, vamos ver. Fazer o teste, né? Se os vizinhos embaçarem e vir polícia, a gente fala, porque tá fazendo uma fumacinha, né? Os vizinhos ficam doidos com o cheiro, né?
Tomara que ninguém embaça. Abafar aqui, daí faz menos fumaça. Você quer carne, Natália? Hã? Quer carninha? Ó, o Ricardão, gente, ó. É, galera, agora o trem tá ficando bom, hein? Uma carninha com frango. Agora sim, né, Marcelo? Agora sim. Tá pegando fogo ali, ó. Ah, porque cai... A gordura, né? É. Aconteceu outro dia. Vou ver como é que vai pra tirar. Continua gravando ou não? Pode gravar. Hã? Só abafar, só abafar. Só abafar, claro. Se não entrar pro outro lugar, né? Para nada. Mas entrar pro outro lugar? Tá com o Eu tô. Tô fora, então. Olha o Pedrão aqui, gente. Não, pai, porque... Por aqui. É, galera, abre lá, Maurício. Um churrasquinho, mas tá fazendo muita fumaça, então com medo de incomodar algum vizinho, né? Vamos desligar a churrasqueira e vamos pra outro lugar. Antes que alguém reclama, né? Mas ninguém reclamou, mas pra evitar conversa, vamos buscar outro lugar pra gente queimar a nossa carne. É, galera, aí, ó, mudamos de lugar, saímos lá de casa. Viemos pra cá no meio do mato, onde a gente sempre faz o churrasco aqui. Por quê, galera? Tava fazendo muita fumaça. Antes de alguém reclamar, a gente já usou o bom senso e já caímos fora, né? Agora aqui, ó, vamos fazer o churrasquinho aqui. Vamos trazer as cadeiras, a mesinha. Vai vir outro parceiro nosso que vai trazer as outras coisas. Aqui, galera, a gente sempre faz churrasco aqui, mas sempre ali, ó, do outro lado ali. Tem as mesonas, tem a torneira de água, a mina de água, né? Só que hoje a gente resolveu fazer aqui debaixo das árvores. Já acendemos aqui, churrasqueirinha a gás, tá bombando. E teve uma chuva esses dias aí, ó, que o mato cresceu bastante, hein? Tem outras famílias pra lá, ó. Outras pra cá. Aqui no verãozão mesmo fica lotado. O Maurício tá plantando uma arte aí, que eu não sei o que é. Fazendo uma mesa pra qualquer coisa. Uma mesa? Ah, então tá bom. E ali tem a quadrinha de basquete, galera, que as crianças brincam também, ó. Ei, antes de você vir, não vem de novo. Passar lá pegar uma cadeira. Olha o Pedrão aí, ó. Na casa do Ricardo e na tua casa. Aí, Pedro, cuida aí, ó, a fumaça. Olha o fogo. Pra trazer aqui embaixo, aqui, ué, não é pra estar. Joga água. É, meu povo. Isso aqui é rápido, né? O churrasquinho tá rolando, hein? É até rede, ó. Outra família tá bombando lá também, ó. O coletão aí, galera, ó. O Jandir falou qualquer dia, depois vai convidar você pra gente. Ó quem chegou aí, ó. Chama, bebê. Chama. Tá trabalhando, né, chama, bebê? Chegou agora. É o jeito, né, bebê? Tem que alimentar aquela mulher ali, ó. É, ela, a patroa dele lá, como que é? É bem cuidado, olha o tamanhozinho do meu bonequinha, da minha bonequinha. Não, meu lá não, meu filho. Fala. Bem cuidado. É, só no filetão, né, Zezinho? Ora! Ó, cara, já tá. É, meu povo, saímos da carne e veio pra sobremesa. O cara ali não para de comer, ó. Só você, né, Rodrigo? Tá mais barriga dele. Mostra sua barriga aí pro seu povo ver. Não para de comer, o homem ali. Mostra aí a barriga pro meu povo. Esse aqui também, ó. Não para de comer. Eu sou o único magrinho da turma. A minha cunhada, como tá bem gordinha também, ó. Não para de comer. A minha também tá mais velha. A Luana. A Luana é uma das mais gordinhas que tem. Ai, que carne! Eu não deixava, Dani. Eles estão com uma bola. Nem falei nada pra você? Mãe, tão grávido. Tá bora comer, bora comer. Nossa, minha calha. É, galera, isso aí, ó. O pessoal já foi embora.
Já organizamos a casa, né, Natália? Natália tá aí vendo a mãe dela no YouTube. E aqui, galera, como é que ficou? Ficou assim, meu povo. Nossa graminha. Agora já tá de noite, já 11 horas da noite. Vamos dormir, né, Nath? Vamos mimir, né, Nath? Vamos mimir? Mimir. É, vamos mimir, que agora já... Não. Já deu a hora de dormir. Você quer ver no colo do papai? Pai. Ai, ai. A Natália, vamos mimir então, filha? Dá tchau, pessoal. Tchau. Tchau, galera. Até o próximo vídeo. Agora nós vamos dormir, né? Dá um beijo no papai. Dá um beijo no papai. Não, beijo no papai. Dá um beijo no papai. Dá beijo no papai, Natália. Dá um abraço, papai. Um beijo. Dá um beijo, papai. Que beijo, é mais gostoso. É isso aí, galera. Até o próximo vídeo. Tchau. Dá tchau, Natália. Tchau. Tchau.